Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 31 de agosto de 2020. Vamos trabalhar aqui com a disciplina de criptografia e certificação digital, com foco na ferramenta OpenSSL. Este vídeo aqui é uma continuação do que já estamos trabalhando com o algoritmo DES e o algoritmo TripleDES. Então vamos trabalhar agora com o algoritmo TripleDES, com foco na ferramenta OpenSSL. Vamos fazer uma prática. Ver como que o TripleDES pode ser utilizado. Até o vídeo anterior a gente viu que o TripleDES ele ainda pode ser utilizado até o dia de hoje, já não é tão recomendável, já tem um algoritmo mais novo, a gente vai estar estudando na sequência. Ele já não é mais recomendável, mas ele tem o algoritmo TripleDES, ele continua com o mesmo formato do algoritmo DES, só que executado 3 vezes. É dito aí que o algoritmo DES já tem chaves fracas, né? Ou seja, a chave tem um tamanho ali que já pode ser quebrado, mas o TripleDES ali ele mantém o tanto o DES como o TripleDES mantém a questão de criptografia forte do próprio algoritmo DES. Nós temos dois tamanhos de chave, 112 bits ou tamanho de 168 bits. São os dois tamanhos que a gente conhece com o TripleDES. Eu tenho uma topologia já rodando aqui, vou trabalhar com a máquina de Alice e Bob. A máquina de Eevee eu não vou carregar, não tem necessidade mais da gente capturar as mensagens, porque a Eevee não consegue decifrar tão facilmente, como vocês viram no vídeo anterior ali. Pode levar ali milênios, né, para poder quebrar uma chave dessas. Então, ou muito mais, né? Então aqui eu tenho duas máquinas, vou fazer uma comunicação simples entre a máquina de Alice e Bob, vou criar uma mensagem qualquer. E vamos trabalhar com essa mensagem. Então, vamos fazer uma mensagem qualquer aqui. Esta mensagem super secreta, Eve não pode descobrir. Assina Alice. Salva a mensagem, vamos ver o tamanho dela aqui para a gente poder fazer uma comparação. 69 bytes, tamanho bom aí para a gente verificar. Vou fazer o seguinte, para cifrar com o TripleDES, é o mesmo comandinho que a gente fez com o algoritmo DES. O que modifica aqui é que a gente faz encryption menos TripleDES, ou DES3, né? Vou passar a senha pela linha de comando mesmo. Digamos aqui que Alice e Bob tenham combinado uma senha macarrão, uma senha fácil ali para eles memorizarem. Vou passar aqui ela por parâmetro. Macarrão. Como arquivo de entrada, o mensagem TXT e como saída, vou fazer aqui o mensagem A. Por quê? Porque a gente vai usar mais mens vamos cifrar essa mensagem várias vezes aí para ver a diferença entre elas. Então, mensagem A.DES3, TripleDES. Vamos verificar com LS aqui. Vejam que de 69 bytes ele foi para 88 bytes. Sempre múltiplo de 8 bytes ou de 64 bits, que é o tamanho do bloco de criptografia do algoritmo TripleDES, ok? E vamos fazer o seguinte, vamos enviar esta mensagem para o Bob decifrar. Então vamos enviar a mensagem A para Bob. Bob vai receber um enter agora. Bob recebe a mensagem. Muito bem, Bob recebeu a mensagem. Agora ele pode decifrar. O comandinho é quase o mesmo. É só fazer o OpenSSL enc-d, encryption decrypt menos TripleDES, posso passar a senha aqui como linha de comando, como entrada a mensagem cifrada, o arquivo com a mensagem cifrada. Se eu der um Enter aqui já vai aparecer na tela a mensagem decifrada. Muito fácil fazer aqui, usar o algoritmo TripleDES. Mas agora a gente começa a trabalhar com umas informações novas aqui. A gente utilizou aqui a senha macarrão. Se parar para pensar bem, a senha macarrão ela tem 8 caracteres. 8 caracteres. Para a Eve, bastaria ali ela utilizar um dicionário da língua portuguesa, varrer todas as palavras. Uma hora que ela acertasse ali, passasse pela letra M, pegasse a palavra macarrão, ela conseguiria decifrar a mensagem. Está aí um ataque de força bruta que daria certo em cima de uma cifra formatada em cima do OpenSSL. Mas, por que que Alice e Bob não estão utilizando a criptografia forte que eles têm à disposição, que é de 112 bits, o tamanho da chave, ou 168 bits o tamanho da chave? Por que será que eles não estão utilizando? Ou seja, o que eles estão utilizando ali é um recurso do OpenSSL que ele permite
você utilizar uma senha qualquer e em cima dessa senha ele gera a chave simétrica para cifrar a mensagem. Vamos verificar como que aparece essa mensagem. Vamos colocar aqui apenas no comando de cifra, vamos colocar um menos "-p", mas eu vou salvar essa mensagem agora como mensagem "-b", para a gente poder comparar as mensagens. Então, Alice vai criptografar a mesma mensagem, mas como mensagem "-b", agora, e eu coloquei um menos "-p", aqui no final, para fazer um print das informações da chave simétrica. Vejo que eu tenho essas informações. Vou enviar para o Bob a mensagem "-b", e o Bob vai receber aqui a mensagem "-b". O Bob recebeu as duas mensagens. Vamos ver se ele pode comparar aqui o tamanho das mensagens. As duas têm 88 bytes, o mesmo tamanho. Mas olha, se eu executar aqui um SHA-256-SAM, eu tenho mensagem A e mensagem B. Com o hash das duas mensagens, eu posso ver que as duas mensagens são diferentes. Inclusive, eu posso ver o conteúdo delas. O conteúdo é pequeno, né? Então, uso o xdump aqui para verificar a mensagem A e o xdump para verificar a mensagem B. Notem que as duas mensagens realmente são totalmente diferentes. O interessante é que as duas têm na primeira linha aqui a informação de salted, ou seja, o salt que foi criado para gerar a chave criptográfica. O salted, a gente vai ver com mais detalhes nos próximos vídeos aí, ele é meramente utilizado aí para auxiliar aí na hora de criar uma chave de maneira meio aleatória, porque, por exemplo, se eu usei a senha macarrão duas vezes e o salted ele apareceu diferente nas duas vezes, certo? Então, com isso, ele acabou gerando uma chave, um vetor de inicialização, que nós estaremos estudando também. Vamos anotar aqui então, ó, salted. Nós temos o salted, a chave e o vetor de inicialização. E o vetor de inicialização nós já vamos compreender agora neste vídeo. O vetor de inicialização, ele é um bloco de 64 bits. A chave, eu não sei que tamanho que ele tem ainda. E o salted é um bloco de 64 bits. O salted ele está aqui, ó. Ele é a primeira linha. Os primeiros 8 bytes aqui é apenas a palavra salted seguida por dois underlines. E na sequência eu tenho um número aleatório criado pelo salted ali. E veja que esse número aleatório ele difere de um para o outro. E se eu olhar aqui a segunda mensagem, o valor de salted, que começa 1CBE e termina com 99D3, é exatamente o mesmo salt que foi criado lá com a Alice. 1CBE termina 99D3. Ok? Esse é o salted. São 16 bits aqui, 16 dígitos hexadecimais, é só fazer aqui um eco menos n e a gente já consegue ver o tamanho dessa informação aqui, olha só. Eco menos n, word counter menos c, tenho 16 dígitos hexadecimais, 4 vezes 16 eu tenho 64 bits, porque cada dígito hexadecimal tem 4 bits. Mesma coisa o vetor de inicialização ali, a gente vai ver com mais detalhes daqui a pouco. O vetor de inicialização está aqui. Na hora que eu executar, eu tenho 16 dígitos hexadecimais também. Representa ali que eu tenho um bloco de 64 bits. Agora, a minha chave aqui, ela pode ter dois tamanhos, ou 112 bits ou 168 bits. Vamos ver que tamanho que ela tem aqui. Essa é a chave criptográfica. Chave simétrica que Alice e Bob conhecem. Colocar aqui um word counter menos "-c", vamos ver que tamanho que tem essa chave. 48 dígitos hexadecimais. 48 vezes 4, eu vou ter aqui o número 192. Então, a minha chave ela tem 192 bits. Não bateu nem com 112, nem com 168. Mas por quê? Porque aqui nós temos duas chaves de 56 bits e aqui nós temos três chaves de 56 bits. Mas a gente não considerou o bit de paridade. Se eu considerar o bit de paridade, eu tenho três chaves de 64 bits, que é igual a 128 bits. E aqui, se eu considerar o bit de paridade, que é um byte de paridade, na verdade, né, adicionado a cada chave, perdão, aqui é 2 vezes 64, aqui é 3 vezes 64, aqui é igual a 192 bits. Então, na verdade, a minha chave aqui com o bit de paridade, ela é, na verdade, a chave triple D de 168 bits, ok? Essa chave e esse vetor de inicialização, eles são gerados automaticamente ali com o auxílio do salted, né, que ele gera um número randômico. Então, aqui eu consegui verificar que o Bob recebeu as duas mensagens e ele tem duas mensagens que são diferentes, cifradas. A mensagem de origem é a mesma.
Vamos fazer com que o Bob decifre a mensagem B. Qual seria o procedimento? Então, OpenSSL, Encryption, menos D, praticamente o mesmo passo lá de cima. Só que agora, ao invés de eu utilizar a senha macarrão, eu vou usar a chave simétrica. A chave simétrica, eu coloco um K maiúsculo, menos K maiúsculo, espaço, e na sequência a chave simétrica. E depois o vetor de inicialização, que são os 16 dígitos do IV, Initialization Vector, que é o vetor de inicialização. Mando como entrada o arquivo, né, de cifrado, mensagem B, e aperto um Enter aqui para ver o que acontece. Aqui aconteceu uma coisa estranha. Aqui nós temos a mensagem e o início dela parece que não foi decifrado. E ela decifrou parcialmente. Bom, isso aconteceu pelo seguinte. O salted, ele é usado apenas para ajudar ao destinatário ali quando ele reverter em cima da senha macarrão. Como nós não estamos utilizando a senha macarrão, estamos utilizando aqui a chave e o vetor de inicialização, obviamente ali não tem necessidade de a gente utilizar o salted. Então o OpenSSL aqui não vai decifrar, porque eu não vou conseguir fazer o processo de decifrar essa mensagem. Mas eu vou buscar resolver isso. Vamos ver. Eu posso fazer o seguinte. Eu posso verificar o conteúdo da mensagem B. Eu tenho aqui a primeira linha, o salted, eu posso remover essa primeira linha. Então vamos verificar a mensagem com menos "-ps", em que ele coloca os dígitos hexadecimais em modo contínuo. Vou mandar esses dígitos hexadecimais, removendo o salted. O salted vem aqui até o 99D3. Então a partir daqui eu tenho a mensagem sem o salted. Muito bem. Mando para o xdump de novo para ele gerar no formato binário, um arquivo binário. Vou mandar para um arquivo chamado mensagem b.dest3.bin, um arquivo diferente. Se a gente verificar aqui, vejam que ele tem 72 bytes, 72 bytes que eu removi ali, 16 bytes que eram referentes ao salted. Agora eu tenho a mensagem cifrada somente com aquela chave. Agora realmente eu posso. E 72 também é um múltiplo de 8 bytes, né? Então lembrando que considera-se o padding ali também. Para decifrar, eu posso usar o mesmo comando lá de anteriormente, que não havia dado certo, e colocar o arquivo mensagem dest3.bin, que é o novo arquivo que eu acabei de gerar para a mensagem B, removendo o salted. Se eu der um Enter agora, eu vou ter a mensagem decifrada, sem o salted, certo? Então, se eu conferir aqui as mensagens, vejo que eu tenho as duas mensagens, consegui fazer reverter essa informação. Muito bem. Como que funciona o vetor de inicialização? Vamos fazer o seguinte. Eu vou trabalhar com essa mensagem aqui, vou gerar duas vezes a mensagem, mas agora eu vou remover o salt. Vou passar a senha macarrão aqui, mas para ele não gerar o salt, para a gente ver o que acontece. Então, no salt, vou gerar a mensagem C. E no salt, vou gerar a mensagem D. De cara, podem ver aqui que eu estou usando a mesma chave e o mesmo vetor de inicialização, então não estou utilizando o salt. Ou seja, a senha macarrão aqui ela foi utilizada pelo OpenSSL para fazer ali o processo. Isso aqui é um processo, né, da senha de conversão para uma chave, é um processo próprio do OpenSSL. Dentro da documentação dele, ele usa ali a codificação que você utiliza no seu sistema operacional, que o teu OpenSSL foi convertido, compilado e aplica em cima do. Em cima da senha para gerar essa chave. Se eu fizer um SHA-256 sans os dois arquivos, vocês vejam que eu vou ter aqui a mensagem C e a mensagem D. Agora sim, eu tenho as duas mensagens são iguais. Por quê? Porque eu não tenho o salt, não tenho mais aquela informação aleatória. Ok? Mais um teste aqui para demonstrar, digamos aqui, vamos fazer uma mensagem E. Vou utilizar aqui mesmo a mensagem E. Usar o mesmo comando, só que com a mensagem E eu vou fazer o seguinte: ao invés de mandar a senha, eu vou mandar a chave. A chave, que é esta daqui. Não, vamos usar a mesma que nós usamos anteriormente aqui, a que foi usada com mensagem D. E vamos usar o vetor de inicialização. Agora eu vou colocar 16 bytes, 16 dígitos hexadecimais zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Vou dar um Enter, vejo que eu usei a mesma chave criptográfica com um vetor de inicialização diferente. Se eu comparar os dois arquivos aqui, o D e o E, vejo que agora eu terei também
dois arquivos diferentes. Pessoal, o vídeo é basicamente isso. Continuo no próximo. Obrigado, até mais.